Os republicanos pediram ao Departamento de Justiça americano que abra uma investigação criminal contra Hillary Clinton por falso testemunho. O pedido foi feito nesta segunda-feira pelos presidentes do Comitê Judicial e do Comitê de Vigilância do Congresso, ambos controlados pelo Partido Republicano. Eles querem determinar se a candidata democrata à Casa Branca mentiu à Câmara de Representantes. Em outubro, Hillary prestou depoimento sobre o uso de uma conta de e-mail pessoal para tratar de assuntos oficiais quando era secretária de Estado. Na semana passada, o FBI determinou que Hillary não deve ser processada, apesar de ter considerado o ocorrido como um ato extremamente descuidado. O Departamento de Justiça aceitou as recomendações do FBI e não acusou Hillary pelo uso do servidor. Para os republicanos, no entanto, existe contradição entre o depoimento da democrata ao Congresso e as conclusões do FBI.